Antes de começar o vídeo, eu só queria falar que já liberou a função de membro do canal. Então, se você quer ser meu sugar daddy, essa é a sua chance. Meu Deus, beijo na bunda. Mano, esse microfone é mais cheiroso, meu. Opa, e aí, tudo bem com você? Bem, eu espero que sim. E hoje estamos aqui para um vídeo 100% original. Uma ideia formulada completamente na minha cabeça, sem nenhuma influência externa, ok? No vídeo de hoje, eu estarei analisando youtubers e discorrendo do porquê eu venceria ou perderia para eles em uma briga. Nossa, Paulo, mas que estranho, não é mesmo? Esse título de vídeo é tão familiar. Parece até que eu tô tendo um déjà vu, sabe? Eu juro que eu já vi esse vídeo em algum lugar. Não, peraí, você acha que eu, Paulo Matias, estou me rebaixando ao ponto de copiar o conteúdo de outro canal? Logo eu, o primeiro canal no mundo a comer pimenta no umbigo. Original laço. Você realmente acha que eu tenho a capacidade de copiar alguém? Porque você tá certo mesmo, eu vou fazer isso. Tô aqui copiando na cara dura mesmo o vídeo do Orochinho. Porém, é pelo simples fato de que eu comprei um microfone igual ao do Orochi, entendeu? O Orochi usava um desse antigamente. E a partir do momento que eu comprei um microfone igual ao do Orochi, isso faz com que eu tenha o total e completo direito de copiar qualquer conteúdo que ele já tenha feito ou vá fazer, entendeu? Isso tá lá no regulamento do YouTube, pode lá ver. Tá bom. Na verdade, eu tô tentando me transformar completamente aqui no Orochi. Vocês podem ver claramente aqui, ó. A olheira eu já tenho, o bigodinho eu já tenho, e agora eu comprei um microfone. Pra completar a transformação, só falta os 3 milhões de inscritos, entendeu? Mas isso é coisa que você aí que não se inscreveu ainda no canal pode resolver. Então já se inscreve aí e deixa o like pra ajudar. Vamos lá, né? Enfim, o vídeo de hoje é bem simples. Eu vou apresentar diversos youtubers aqui pra vocês. E falaria o porquê eu ganharia dele numa luta ou apanharia miseravelmente. Então é isso. Vamos pro vídeo, vamos pras lutas. É, na verdade, antes de começar o vídeo, eu só queria dizer que no vídeo original, o Orochi regulou ali no Photoshop se ele ia vencer ou não ia vencer pra pessoa. Tipo assim, ó. Então eu daria uma surra demais, vou até passar um pouco aqui. Mas por alguma razão o meu OBS não quis gravar meu Photoshop, entendeu? Ficava tudo preto a tela, no caso a tela do Photoshop, tipo, apareceu o Photoshop. Ah, você não liga, não importa. Mas eu prometo suprir essa carência de Photoshop com uma edição extremamente forçada, de qualidade extremamente duvidosa. E eu espero que vocês gostem. Mas antes, um minuto de silêncio pela linda tabela que eu fiz com todo amor e carinho e não será usada. Pronto, já deu tempo. Então vamos começar aqui com os youtubers. Começando aqui com o Luke. Eu tenho certeza que eu bateria muito no Luke, assim, sem dificuldade nenhuma. Mas aí tem um problema, né? Eu com certeza ia apanhar muito pro Lucas. Tipo, muito, assim, entendeu? Não tem nem discussão. Então eu ia bater muito no Luke, mas ia apanhar pro Lucas. É meio que um meio a meio ali, entendeu? Você vai me mandar nude agora! Selbit. Bem, eu acho que eu me garanto contra o Selbit, sabe? Ele parece ter uma cara bem socável, na minha opinião. Eu me sinto muito intimidado com a inteligência dele, porque, né, vagabundo resolve enigma. E o negócio aqui, eu acho que é não deixar ele entrar na minha mente, né? Se eu não deixar ele entrar na minha mente, eu acho que eu consigo me sair bem numa briga contra ele. Destruir algo que é usado pra manipular as pessoas e gerar milhões. Léo Stronda. Tirando o fato de que o braço do Léo Stronda é do tamanho da minha cabeça, se ele simplesmente, quando começasse a luta, abaixasse a calça, eu ia ser obrigado a comer uma plantação inteira de pimenta. Então ele tem muita vantagem contra mim, ele é meu counter oficial. Passando agora para o Izemário, sim, eu falei que aqui não haveria só youtubers, haveriam também influencers em geral. Na verdade não falei, né? Mas agora você tá sabendo. No caso do TikTok, porque além de youtuber, o que existe no mundo é TikToker, né? Ou você é youtuber ou você é TikToker. Uma dessas coisas você com certeza é. E, meu, o Mario é muito de boas com a vida, sabe? Ele é muito pleno. Eu faço questão de apanhar dele, eu deixo ele me bater. Porque, na verdade, se eu me oferecer pra apanhar pra ele, ele não vai me bater, porque ele é muito de boas. A internet toda tava pesando em cima dele uns meses atrás e ele só ficou fazendo TikTok. E ele continua fazendo TikTok, nada mudou. Entendeu? Eu quero a plenitude do Mario. É isso. Whindersson Nunes. Whindersson Nunes eu encho de porrada pra ver se ele larga de ser corno. Tá. Na verdade, eu ia apanhar muito pra ele. Papo de negão. Não tem nem calculador o suficiente nesse mundo pra calcular o quanto que eu ia apanhar pra esse maluco. A partir do momento que o cara faz um vídeo ensinando como você parar de sofrer bullying aplicando um pombo sem asa, sim, ele faz vídeo no YouTube ensinando como aplicar um golpe chamado pombo sem asa. O nome já me arrepia, entendeu? Eu não tenho nenhuma chance contra esse cara. É pra você usar quando alguém vir te perturbar. Tu usa o pombo sem asa, porque o pombo sem asa, mano, é como pode ver um fatality. Mas hoje em dia o cara dá tiro, sim. Se ele tiver acordado. Lucas Inutilismo. Acho que uma treta entre eu e o Lucas, assim, seria uma treta bem equilibrada, sabe? Seria uma briga justa. Por mais que ele seja bombadinho, eu acho que eu sou maior que ele, entendeu? Então vai equilibrando ali. Mas se bem que se ele brigar igual ele joga League of Legends, eu com certeza vou acabar ganhando a luta. Porque, meu Deus. Lucas Angel. Eu dou uma surra. Não tem nem piada. É só isso. Eu com certeza faço ele dormir no soco. É bem simples. Olha pra ele e olha pra mim.
Pronto. Calango. Esse é meio óbvio. Eu tenho praticamente 100% de certeza que em uma briga entre eu e o Calango, quem vai sair ganhando sou eu. Pelo simples fato de que na vida real ele não pode começar a subir construindo um monte de muro igual ele faz o Fortnite, entendeu? Então, é isso. Bem-vindo à vida real, Calango. Nela você apanha pra mim. Como que ele não vai se estressar com a cidade, Celso? Ó, Calango de pau duro ali, velho, que Everson Zóio. Tá, eu com certeza tomaria uma surra do Everson Zóio. Não tem nem como. Não tem nem o que discutir nisso. Ele tem um braço enorme, ele tem uma marreta enorme, e ele tem um irmão enorme. Se o cara ataca o Kaique em cima de mim, acabou. Não tem nem graça a luta. Eu vou pegar minha marreta! Eu vou pegar minha marreta, meu irmão! Eu vou tratar minha marreta na sua cara! Polado Full. Bem, se eu for parar pra analisar aqui, uma luta entre eu e o Polado Full provavelmente seria uma briga justa também. Provavelmente eu sairia ganhando por conta do meu tamanho. Mas o que complica é a habilidade dele de simplesmente invocar um fogo na mão pessoal do nada, entendeu? Eu acho que isso pode acabar complicando pra mim, entendeu? E é meio embaçado isso. Alan Zoca. Bem, o Alan é... Como é que eu posso explicar o Alan? É o Alan. Neymar. Sim, mais uma vez, tô falando aqui, eu não peguei apenas youtubers, peguei influencers, influencers, meu Deus, do dicção. Influencers em geral. No caso agora também, né, Neymar virou TikToker. Não, eu não vou reagir aos TikToks do Neymar no meu canal, não adianta pedir, eu me recuso. Mas eu particularmente acho que tenho boas chances contra o Neymar. Por mais que ele seja atleta e tudo mais, ele tem tipo 1,5 metros. Além do fato de que a partir do momento que ele começar a chegar perto de mim, ele vai se jogar no chão, que provavelmente vai facilitar pro meu lado. Richard Abelha. Bem, uma luta entre eu e o Richard Abelha provavelmente seria uma luta bem interessante, porém eu não iria bater nele. Eu me recuso a bater nele. Pelo simples fato de que ele é o menino dos exposed e eu não quero tomar um exposed. Eu não quero ser cancelado. Eu não quero, entendeu? Então provavelmente eu não ia bater no Abelha, ou seja, eu ia apanhar pro Abelha, né? Porque quem não bate, apanha. Felipe Leme. Tá, eu com certeza ganharia uma luta contra o Felipe Leme, não tem nem discussão. Pelo simples fato de que uma luta entre um cara que come pimenta no umbigo e um cara que bate bolo no umbigo, óbvio que o cara da pimenta ganha. Se bem que ele tem barba, né? E não é só o Orochi que se sente intimidado por pessoas com barba, eu também me sinto intimidado por pessoas com barba. Tanto que eu tô tentando deixar minha crescer aqui, mas eu tô falhando miseravelmente. Mas eu acho que eu ainda daria uma surra no Felipe Leme. Tá certo socar a massa do pão assim? Você tá fazendo live? Tô fazendo pão. Conrad. Tá, eu sei que não é muito certo bater em criança. Eu não recomendo que você bata em criança. Por favor, não bata em criança. E sim, eles são crianças, entendeu? Se eu bater nele ou em uma criança de 10 anos, o processo que eu vou tomar vai ser o mesmo. Mas hipoteticamente falando, se eu realmente tivesse que lutar com o Conrado até a morte, eu acho que eu teria grandes chances de vitória. O único problema é que o Conrado tem o poder especial de invocar o Renzo no meio da luta a qualquer momento. O que não muda nada, porque eu continuo dando uma surra nos dois. Eu tava com meus manos lá na minha quebrada. Chegou o Vanderlei e veio da ideia errada. Lucasir. Ai, Lucasir. Lucasir, eu bateria muito. Tem a mínima chance contra mim, eu não vou apanhar pra Playboy. Eu vou até abrir outra aba aqui no Photoshop pra vocês entenderem o quanto que eu ia bater nele. Ah, mas não vai, né? Não vai. Michael Kister. Aí você precisa especificar bem, assim, em quem eu vou bater. Porque, por exemplo, eu dou uma surra no Lorenzo. Sem dúvida alguma, eu dou uma surra no Lorenzo. Mas eu provavelmente tomaria um pau do Fernando, jovem nova era. Porém, eu com certeza pescaria o Lucas Hype no soco. Então, quando se trata de Michael Kister, depende muito de quem a gente tá falando, entendeu? Mas eu vou colocar aqui como se eu batesse nele. Porque sim. Maisa. Tá, eu vi que só tinha homem nessa lista. Senti que precisava incluir uma mulher. Não que eu esteja falando que você precisa bater em mulher. Pelo amor de Deus, não é isso. Não. Mas hipoteticamente falando, se eu tivesse que lutar com a Maísa até a morte, eu com certeza bateria muito nela por todas as vezes que eu liguei pro Bom Dia e Companhia e ela não me atendeu. Maísa, eu quero meu PlayStation. Irmãos Bert. Se a luta for contra os dois irmãos Bert, eu provavelmente ia apanhar. Porém, ninguém lembra do irmão do Bruno Bert. Eu não sei o nome do irmão do Bruno Bert, entendeu? Aqui a luta é eu contra o Bruno Bert. E sim, eu daria uma surra de sarrada no Bruno Bert, entendeu? Eu me recuso a apanhar pro Bruno Bert. Não, eu não vou. Felipe Neto. Tem uma luta entre eu e o Felipe Neto. Eu acho que não ia ter briga, na verdade, sabe? Ele ia sair voando. Lucas Neto. Lucas Neto, eu me abstenho. Eu me recuso. Eu não faço questão de bater nele. A vida já fez isso por mim.
Muka Muriçoca. Eu não vou apanhar pra velho, e muito menos pra velho fumante. Então eu acho que com certeza eu bateria muito no Muka Muriçoca. Orochi. Temos aqui o dono dessa tag, na verdade não dono, porque eu lembro que ele copiou essa tag de outra pessoa também. Mas levando em conta aqui que o Orochi não tem aqueles também dos melhores físicos, né? Eu acho que eu teria grandes chances contra o Orochi também, sem ofensas. Porém, meio que eu tenho quase certeza de que não ia haver luta, entendeu? Ele ia ser banido da luta, ele ia ser banido desse campeonato. Igual ele é banido de todo outro lugar que ele se inscreve. Ele ia tomar um strike pra essa luta. É, com licença DM do grupo. Queria saber se pode Sakudo no grupo. Olha só que bonito, hein? Tô terminando de gravar, de editar esse vídeo aqui, ó. 1:10 da manhã. E eu vi que eu percebi aqui que eu simplesmente esqueci de gravar. Tudo errado esse bagulho aqui. Simplesmente esqueci de gravar a finalização do vídeo, então eu tô aqui pra isso, entendeu? Apenas lembrando que isso aqui é só uma piada, esse vídeo aqui é só uma piada, né? Pra vocês levarem nada que eu disse nele a sério. A intenção aqui é fazer vocês rirem, ok? Aproveito aqui e deixo o convite para os youtubers aqui citados, claramente que a maioria deles não vai ver, que façam essa tag, sabe? Eu me diverti muito escrevendo esse roteiro, eu achei uma coisa bem legal. Não esquece de deixar o like, porque isso ajuda muito. Se você é novo aqui, se inscreve no canal pra receber mais conteúdo de qualidade duvidosa, que nem esse último vídeo que você viu. Ativa as notificações pra não perder um vídeo. E me segue lá no Instagram, vai estar aí na descrição. Mais uma vez, muito obrigado pra você que chegou até aqui. E falou! -se.